Chegou a hora. Solta o som. Chegou a hora. Solta o som. Chegou a hora. Solta o som. First. Double kill. First blood. Oh!
First blood. Tem como ligar o microfone? First Blood. Tem como ligar o microfone? First Blood. Socorro!
First blood. Triple kill.
Triple kill.
First Blood. Triple kill.